A gente é uma editora que trabalha principalmente com livros digitais, vai começar a fazer publicações físicas. Revista, a gente quer fazer uma revista do ICL e vai começar a publicar livros pelo ICL também. Então a gente vai ter os livros do nosso próprio selo agora é, é físico.